batiza em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Glória a Deus! Glória a Deus! Jesus Cristo como único suficiente salvador de sua vida? Sim, eu creio. Eu, como ministro do Evangelho do Senhor Jesus, autorizado por esta igreja, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.